Vou jogar Minecraft, velho. Hoje nós vamos jogar Minecraft Bedrock. Ele não é exatamente o pago, porque se fosse o pago seria Minecraft Java. Eu vou fazer aqui um negócio rapidinho, bem rápido mesmo. O seu pai liberou, agora não tem mais castigo de Oi, não galera, eu entrei aqui, ó. Eu vou fazer a parte 2 desse vídeo, porque agora eu tenho que terminar esse vídeo. Tchau, galera. Tchau, falou.